Baixa um pouquinho. Baixa a tete aí. Valeu, pode bater. Oi, eu sou a Ana Luísa e eu vou participar do programa 12 Andando na Prancha. Vai fazendo, ficou bom, vai fazendo. Fala de novo. Oi, eu sou a Ana Luísa e eu vou participar do programa 12 Andando na Prancha. Ótimo. Olha, nem foi tão difícil. Isso aí.